Gente, ela também, galerinha, faz barulhinho. É minha câmera aqui, irmã. Ela tá super ótima de brincar, viu, gente? Ela estica. E agora eu vou mostrar, gente, os materiais. Fica bem ligadinho aí. Vamos precisar primeiro de tênis pé. A gente está usando a marca Tênis Pé Baruel. Vamos utilizar também um hidratante. A gente está usando da Sense da Jequiti. Uma vasilhinha e uma espátula para mexer. Também vamos utilizar a cola, que é muito importante. Então vamos lá? Agora vamos utilizar a cola colocando numa vasilhinha, gente. Desculpa aí, sem querer deu uma trava na garganta. Depois de utilizar a cola, vamos botar um pouquinho de hidratante. Não exagerem muito. Agora vamos mexer bem. Gente, eu vou falar aqui só uma coisinha, galera. É que no vídeo anterior a gente usou a pasta, só que minha irmã quis tirar e colocou agora o hidratante. Agora vamos utilizar o tênis pé Baruel. A gente está usando rosinha. Não coloquem muito para não ficar quebradiço. Vai colocando de pouquinho em pouquinho e vai mexendo. Vocês verem, galerinha, que já tá dando um ponto diferente, daquela engraçadinha. Gente, olha. Agora vai botar mais tênis pé. Gente, a gente só tá colocando, galerinha, só é tênis pé. A gente não tá botando água boricada, bórax, nem nada, gente. Porque onde a gente mora não vende isso. Por isso. E vai mexendo bem até no ponto. Gente, a gente vai voltar já já, enquanto isso vai dando ponto, tá bom, galerinha? Voltamos já já. Agora, gente, a gente passou um tempãozinho assim mexendo, gente, e ela dá ponto rápido. Bota o dedinho pra ver. Galera, a gente caçou em farmácias, a gente caçou em outros bairros, a gente não achou água boricada pra poder fazer outra slime. Mas então não deu certo, então a gente teve a ideia de fazer essa daqui. Espero que vocês gostem. Ah, gente, a meta de likes pra esse vídeo é 1000 likes, tá bom? Gente, se inscrevam, ative o sininho pra poder ficar atento, viu? Dos outros vídeos que a gente vai mandar pra vocês. Ah, galerinha, não se esqueça de compartilhar com seus amigos. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam, tá bom? Por favor, deem um like, que ajuda muito aqui, pra gente poder fazer vídeos bem mais legais também, viu? Ai, gente, brigou aqui no dedo. Olha, gente, galera, tá desapregando. Mais um pouquinho de talco, né, pra desapregar completamente. Olha só, vamos botando o dedinho pra ver, é claro. Agora vamos colocar no chão, gente, no chão bem limpo. A gente limpou esse chão, né, porque a gente não gosta de moeba suja, gente. E agora ela vai tentar desapregar dos dedos, gente, com os dedos, sabe? Aí, quanto mais você mexer na mão, mais desapreguenta ela fica. Dá mais talquinho, não exagera, porque não quero que fique quebradiça, né? Vocês também não querem. Ó, gente, faz barulhinho. Tá gloss. Faz assim, ó, clique, clique, ela faz. E, gente, a moeba também que a gente fez o teste, ela ficava fazendo os barulhinhos. Na hora que a gente esticava e apertava ela ficava estralando. Ó.
Derem muito like, gente. Deixem seu like sobre esse vídeo. Tem que ser uma chuva de likes. Ah, gente, também se inscrevam, tá bom? Gente, deixa o botãozinho do like bem azulzinho, tá bom, galera? E vamos bater um recorde dos likes. Gente, a gente pulou uma partezinha aqui, porque ainda tava começando a pregar, mas depois desapregou. É que ela exagerou um pouquinho na cola, galera. E ela estica muito, gente. Agora vamos juntar. Olha como ficou grande e linda. Gente, ela tá parecendo a slime do Olaf. Na verdade, ela é do Olaf, né, gente? Gente, agora a minha câmera aqui que está mexendo a slime. E pessoal, esse foi nosso vídeo de hoje, gente. Por favor, não se esqueça de dar o like. A meta de like é 20 mil likes. Desce a tela, deixa esse botão, viu, gente? Bem azulzinho. Gente, ela errou sem querer. Esses 1000 likes, a fofa 20 mil. Me desculpe, gente. É 1000 likes. Desce um pouquinho aí a tela, deixa o botão do like bem azulzinho, viu, gente? Então, gente, esse foi nosso vídeo de hoje. Um beijão pra vocês. E também, gente, olha só a consistência dessa slime. Tchau! Beijos.